Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago o vídeo de Fortnite mostrando como se faz o desafio da perita. Precisamos saber quem continua leal a Oi. Não é para perguntar, é para sentir. Fale com Rick, recruta, moneta, perita ou forças especiais. Vamos falar aqui com a moneta, aqui no Lago da Preguiça. Eu não diria que apoio a Oi, mas sempre me certifico de que eles me apoiem. Tá bem aqui, ó, a moneta. Lago da preguiça. Vamos falar então aqui com a recruta. Outro teste de lealdade da OI. Tenho que admitir, a doutora Slone é consistente. Eu não tenho nada para provar. Ó, oh, aí sim, científico mesmo, mano. <laughs> a recruta tá bem aqui, ó. E vamos aqui falar com o nosso último NPC. Você tem interesse na OI? Devo informar que a taxa de mortalidade de agentes juniores tem aumentado até 100%. Mas se você participar, pode fazer a diferença por um tempinho. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar aquele joinha. Se eu te ajudei e você quer retribuir, por favor, me apoie na loja Rafa Traço Macaco. Tamo junto. Se inscreve, ativa o sininho. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.